Tchau, Ragá. E para completar essas particularidades da letra G, vou trazer para vocês aqui agora como se pronunciar a letra G com o som de Lhá. Para que isso aconteça, nós vamos ter que incluir a letra L na palavra, ok? Então, para gente falar filho, maravilha, bagalho, nós temos que incluir esse L entre o G e o I, ok? Então, mais uma vez, para ficar bem gravado para vocês. Filho, maravilha, bagalho. E para que a letra G transforme-se com o som de nha, nós teremos que colocar a letra N entre elas. Os exemplos que eu trouxe para vocês é nhoque, nhoque, nhomo, nhomo, lasanha, lasanha. Mais uma vez, nhoque, nhomo, lasanha. Ok, pessoal? Espero que vocês estejam gostando dos vídeos que eu estou postando e ci vediamo nel prossimo video. Un caro saluto a tutti voi.